Esse aqui é o chocalho em formato de ovinho. Alguns chamam de ovinho, alguns chamam de chacoalho. Mas chacoalho é porque chacoalha, né? Mas chacoalho não tá certo, não. É chocalho. Ou então ganzá. Ganzá, chocalho, ovinho. Esse aqui é em formato de ovo. Esse aqui é o mais velhinho, com fita. E esse aqui é o mais novinho. Ainda tá bonitão, né? Você pode pintar, fazer como quiser. A gente vai aprender um pouco hoje a tocar ganzá, ou chocalho, ou ovinho, ou o que você fez aí na sua casa, tá bom? Primeiro, a gente vai imaginar um trem. Um trem que faz tic-tac, tic-tac, um trem parado que vai entrar em movimento. A gente começa brincando lento, sempre para frente, para trás, para frente, para trás. Não de um lado para o outro, nem para cima e para baixo. Para frente e para trás. Como se fosse um relógio também, né? Tic-tac, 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 tic-tac. Quanto mais lento, mais difícil. A gente quer sempre acelerar. Então, começa lento. Vai acelerando devagarinho. Acelera devagarinho, devagarinho, devagarinho. O legal é ele ficar constante, ó. Tic-tac, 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 tic-tac. Dependendo da música, o ritmo vai mudar, né? Vamos cantar uma música aqui. Por exemplo, borboletinha tá na cozinha fazendo chocotic, tic-tac, tic-tac. Tem que ser no ritmo da música. Tic-tac, tic-tac. Vamos ver outra música. Avião sem asa, fogueira sem brasa, sou eu assim sem você. Dá pra também fazer de um jeito diferente, por exemplo. Avião sem asa, fogueira sem brasa. Mais rápido. Aí tem que treinar bastante. Mas se for assim, já tá muito legal. É um instrumento que não é muito fácil, não, mas é gostoso de aprender. Bota alguma música aí e tenta acompanhar com seu tic-tac.